Vou botar no tacho. Isso aqui é muito caro também, cozinha. Agora vem aqui com alho, ó. Primeiro eu vou refogar. Tudo bem com vocês? Como passou? Como está passando o final de semana? A cebola e o alho. Agora vem aqui com óleo. Esse temperinho, gente, já vem temperinho completo dele. E alho também. Aqui, ó. Aí eu vou aonde? Vou aqui no fogo. Lá no fogo é que eu vou botar os caranguejos. Aqui, ó. Vendo? Aí eu venho colocar o caranguejo agora. E dá um mexidinho. Aí refogou, deixa refogando um pouquinho, coloca um pouquinho de água e depois passa no liquidificador. A cebola, tomate, pimentão, joga dentro. Depois só um creme de leite um pouco e volto já com a mão de vocês, se não tá. Aí, gente, aí voltei aqui. Passei no liquidificador, agora eu vou botar lá, dentro do caranguejo. Aqui, ó, já tá o feijão, ó. Feijão cozinhar aqui mesmo. Coloquei, ó.